Esses jogos assim que são de console, aí é meio complicado jogar no controle. Ou é meio complicado jogar no mouse. Tipo, você vai jogar um FighterZ, um Naruto Storm 4, esses daí não tem como. Bora, nunca joguei isso aqui, velho. Anda pra frente e corre. Beleza. Não, eu já assisti algumas pessoas jogando. Pô, tem uns modos difíceis pra caramba, né, velho? Uhum. Tem uns modos que é tipo, mano, tem um lá que as coisas começam a cair, você tem que gravar as figuras. Ah, sim, sim. É muito louco, velho. Pô, e tipo assim, são 60 jogadores, né, mano? E assim, encontrou 55 já, velho. Tem muita gente jogando isso, mano. Pô, man, no primeiro dia isso aqui bateu mais de 100 mil pessoas jogando ao mesmo tempo. 100 mil? Sério? Uma semana depois aí eu abri na Steam que tava 100 mil pessoas jogando. Caraca, aí, mano, é loucura, velho. Aí é recorde, né, mano? Tem uns jogos assim que a galera começa a jogar e simplesmente vira febre, velho. E esse jogo aqui é simplesmente um jogo pra stream, velho. Sim, jogo pra stream, com certeza, mano. Um jogo divertido. Dá pra você chamar muita gente também pra jogar e tal. Deixa eu ver. Qual botão pula? Ah? O X pula. Ah, o quadrado, no caso, que eu não sei já que tu tá contando. É, não, é o quadrado. Fala do play, que é... Eu tô com o controle de Xbox, né? Mas fala do... Ah, eu perdi. Ah, não! Caraca, é muito difícil, porque você bate ali, mano, e... Ah! Mano, não é possível, velho. Ninguém chegou lá ainda, né, mano? É muito atrás, os caras chegou agora. Mano... Não dá pra correr, né? Já tá... O correndo é isso aí do jogo mesmo. Tá, só dá pra andar reto mesmo. Eu acho que eu perdi, viu? Se tu perder, imagine eu, mano. Nossa! Ah! Nossa! Passei. Meu Deus, eu passei no 40! Mano, muito da hora! Conquista alcançada, on small trip. Caraca, Silas, eu fui o penúltimo, mano. Quando o negócio desabou tudo lá embaixo, eu passei, mano. Mano, foi emocionante, velho. Minha primeira partidinha, cara. Ótimo, ali. É, mano, da hora, velho. É divertido pra caramba esse jogo. Não tem como, mano. Os minigames aí. Vamos ver, velho. Tomara que seja um... Que nem esse, velho. Mais tranquilo, assim. Nossa, esse daí é tenso. É tranquilo? Eu acho tranquilo. É só correr, pô. Não tem ninguém... Mas tem aquelas rodinhas, né, ali que tem que se ligar que vai rodando. É. Eu não acho tão difícil assim, não. É doideira, mano. O que eu acho difícil é escalada suja. Ah, eu sei qual é esse daí. Esse daí é complicado mesmo. Ali, pra mim, é difícil. Esse daí é tenso. Até que o game tá de boa, que não tem ninguém te puxando. É, realmente. Tranquilo, meu. Ai, caramba! Não, o meu caiu! Mano, os caras estão me derrubando. Caraca, velho, não tem como, mano. Mano, isso aqui é divertido, mas Nossa, mano, a bola passou por cima da galera, coitado. Passou por cima de um ali que eu... Ah, mano, fui atropelado. Por que eu fui falar alguma coisa, né? Cara, na moral, tem que ter... Nossa, tá muito rápido. Já tô cá na frente, viu? Quando tu chegar aqui no final, tu pula e usa o X, viu? Tá. Só pra te avisar, no caso quadrado. Pra dar o peixinho. Passei. Beleza. Ai! Ai! Ah, acho que nessa não vou passar não, mano. Tem muita gente na minha frente, velho. Já passei. 16. Ah, vou passar. Ah, não! Oi! Nossa! Eu passei no 29, mano! Ou 28, velho. Caraca, eu tô passando só na sorte ali, cara. No limite do que dá. Meu Deus. Tem dois rosinhos ainda. Tu e outro. Tu eu não sei qual é, não. Caraca, eu tô... Tá mostrando o nome dos bonecos? Tá mostrando. As pessoas... Não, nome não. Não, nome não. Fall Guys é uma coisa, né? É, só o bonequinho mesmo. É, foi porque eles tiraram isso. No caso, tipo, tu apertar o R2 morre. Aí f***. Esse daí é difícil, né? Do ovo, mano. É que com uma equipe. Nossa, esse aqui é tenso. Eu sei qual é esse daqui. Pra mim não é difícil. O problema é tua equipe vir pronta, ligado? E aí vai estar usando a mão. Tu é qual equipe, Silas? É azul também, pô. Aí te junta. Ah, tá. Entendi. É o que pega o ovo. Qual que o botão que pega? Qual botão? Tem que pressionar. Mano, eu nem sei onde... Mano. Só uma equipe passa? Não, duas. Ai! Meu Deus, cara. Ah, mano, essa daqui é complicada. Aí você começa a ter que roubar dos outros, né, mano? A gente vai perder, velho. Olha isso, mano. Ah, velho. Como que vai ser? Ah, tem que subir aqui pelo cantinho, né? Os amarelos estão... Ah, caraca. Ui. Olha o ovo aqui, ó. Pega, pega, cara. Pega, cara. Ui. O azul do meu time tá me pegando e eu não quero levar o ovo pra lá. Pra lá. Eu tô entrando nas casinhas deles aqui, mano. Ai! Tô entrando na casinha do amarelo aqui, velho. Mas, mano, mas mesmo assim eles estão... Tá muito na frente os caras, velho. Eu não gosto desse minigame por causa disso, pô. É de equipe, pô. É, tem que ser solo, mano. Tem que ser solo, mano. Olha o vermelho me batendo, velho. Porque eu tô entrando na casinha dele pra pegar. Tem um ovo amarelo ali, mano. O ovo amarelo vale mais pontos, acho que vale 5 pontos o ovo amarelo. Ah, velho, a gente vai ser eliminado. Os bonecos vão tudo para a gente, mano. É, pô, a gente já tá perdendo, né, mano? Os caras vêm pra cá ainda, velho. Eu demorei pra perceber como que joga. Ah, eliminado. Eu não gosto desse, não. Não gosto mano, esse aqui, pô, 3 equipes é complicado, cara. Aí depende da jogabilidade da galera. Esse é legal, esse é legal, esse é legal. Vamos lá, vamos lá. Você já viu esse? Esse daqui da Gangor já vi. Esse aqui... esse aqui é... Se tu tiver na frente, é de boa, velho. Se tu tiver atrás... É, exatamente. Esse daqui é complicado, mano. Vamos ver. Ah, eu tô aqui, tu tá na minha frente. É, eu tô na frente, eu sou o primeiro. Eu sou o rosinho ali, ó. Esse daqui, mano, porque o negócio vai virando, né? E aí, ó, olha isso, mano. A galera tem que ficar no meio, cara. A galera não... Mano... Ah, mano... Ai, caraca, mano. Não é possível. Não, eu tô até indo bem, cara. Tô até indo bem, mano. Ah, caraca. Tô mandando muito nesse daqui, cara. Nem parece que é a minha primeira vez nesse minigame aqui. Nossa, eu passei de um jeito aqui que eu nem esperava que eu passava. Nossa, eu passei também no limite, hein. Ah, esse daqui eu acho que eu peguei a mecânica fácil, mano. Acho que se pá... A gente ali atrás, velho. Mano, se pá, esse daqui foi o que... Foi o que, tipo... O que eu tô jogando melhor até agora, dessas primeiras vezes. Porque esse daqui eu acho que foi o que eu mais vi, tá ligado? A galera jogando. Esse minigame. Ah, não! Ah, mano, caí ali. Ah, eu tava bem, cara. Tá como aí? Tá bem, Silas? Eu tô aqui já. Ah. Não! Ah, não! Ah, não vou passar. Nossa, cara. Passaram 5, mano. Meu Deus. Eu tava parado na frente puxando os outros, pô. Ai. Não, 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 não. Ah, mano. Não. Cara, eu... Começa a cair. Acho que teve um momento que eu fui um dos primeiros, mano, mas, tipo, a galera começa a puxar muito de um lado. É, isso que trai hard, o que trai hard é o povo. E aí... Vai. Isso. 10 vai pra esquerda. Isso vai... 14. Acho que eu passei. Ó, deixa eu... É, passei. Aê. Boa. Eu sempre vou pro lado que tem menos gente, man. É, verdade, mano. Porque o que tem mais gente vai afundar, velho. O povo junta, tipo, 50 cabeças pro lado só, tá ligado? Inteligente da sua parte aí, mano. Eu só vou pro menos. Melhor de tudo é essa musiquinha. É, pô, a música é muito fofa, né, cara? Muito bonitinho tudo desse game aqui. Essa skin também, olha a skin, o carinha do raio ali. Que bonitinho. O cacto. Ah, tem um patinho ali, mano. Um pato e uma galinha, velho. Deve ter um pinguim, cara, com certeza. Aí, acabou. 40 passaram. Ou se não tiver, vai ter. É, se não tiver, eles... Ó, o dinossaurinho, que bonito, cara. Ah, tem um... Ali, o que caiu ali, é a batata frita. É, tem um pack, acho que é 10. Tem um pack de 10 e outro pack de 20 reais. Da hora, roupinha. Mano. Tem um que é de fast food, o outro é a roupa do dinossauro, astronauta. E agora, qual será? Nossa, o áudio da porta é muito engraçado, velho. Esse é bom, esse é bom. Ah, esse daqui eu já vi também. Esse daqui é clássico também, nossa, eu vi muito esse daqui já. Lara disse que esse jogo foi inspirado na maratona do Silvio Santos. Putz, pode ter... É verdade, mano, é porque é americano, né, mano? Mas deve ter algum programa lá nos Estados Unidos que... Tem, pô. Que seja a mesma coisa do Silvio Santos, né? Que tem essas pernas. Porque realmente é muito igual mesmo, mano. É muito parecido, tem uma cara. Chamada... Cara, esse daqui é tryhard, mano. Olha isso. Ui. Nossa. Esse daqui eu tenho uma manha específica, mas... O negócio é que a galera fica me batendo, mano. Aí é complicado. Os caras ficam puxando, velho. É, exatamente, mano. Cada um tem que ficar ali por si. É que eles querem derrubar a galera, né? Mas cada um tinha que ficar por si, velho. Aí era muito mais tranquilo. Ui! Quase eu caio, mano. Mano, foi no... Cara, ali eu não entendi como eu sobrevivi, não. Mas que bom que eu sobrevivi. Olha isso, os caras ficam me empurrando. Mano, saiam daqui, cara. Vai cada um por si. Eles ficam batendo. Acho que é porque eles estão safe... Aí eles falam, mano, eu vou dar uma porrada nesse cara aqui pra atrapalhar, pra ele cair logo. É que só acaba quando cai 16, né? Aí caiu só 9 aqui. É. Aí por isso que a galera fica assim querendo bater, mano. Eu tô aqui tranquilo, velho. Eu não bato não, mano. Não bato em ninguém, mano. Esse daqui me dá um negócio na mão, eu fico suando. Pô, Aê, passou. Até uma conquista bloqueada. Desbloqueada. E agora? Deixa eu ver. É, caiu uma galerinha, mano. Só restaram 24 agora, cara. Loucura, viu? Aí, acho que vai ter mais um. Acho que dá pra fazer de equipe, velho. Puta que pariu. Será que agora é de equipe, mano? Nossa, por favor, seja um solo, cara. Não vai ser solo, não, velho. Ah, não, esse é... É solo? É solo. Nossa, aí é... Só precisa correr esse daqui também? É, só precisa correr, só que vai ter um problema aí que tu vai ver. Até as frutas, ó. Desenho das frutas voadoras. E olha o pinguim ali! Eu acho que eu tô vendo um pinguim, mano. Meu Deus, tô vendo um pinguim, eu acho, na minha frente, cara. Eu não sei se é um pinguim, eu não vou ver se é um pinguim. Eu vou só correr aqui, mano. Nossa, meu amigo! Nossa, que isso, cara? Mano, eu tô tendo uma sorte nesse game aqui. Caraca, eu tô me esquivando de tudo. Só foi falar. Nossa, eu comecei a tomar porrada. Ui! Ah, o negócio me esmagou aqui, cara. Vou pra cá. Passei, leva. Ah, mano, só passam 14. Ah, não vai dar, cara. Nossa, mano. Não, leva. Ó, eu tô lá atrás, cara. Nossa, esse daqui é tenso. Nossa, mano, é muito difícil. Eu vou te assistir, vai. Eu tô como com vaso de planta embaixo. Nossa, esse aqui é tryhard demais, hein, mano. Meu amigo. Não tem pinguim não, tem galinha. Ah, foi galinha, né? É que tava com um ovinho na cabeça. É um que é um ovo, na cabeça de ovo. É a final, né? É a final agora? Não? Não, acho que não. Tem 14 negros ainda. Vamos ver. Agora... é a semifinal agora, mano. Certeza. Porque aí metade cai, né? Metade cai, mas o time azul tá com vantagem. Se eu for do time azul... Não, eu sou do time amarelo, já vi. Caraca, vamos ver. O time que tá com famosa desvantagem. Ai. Olha a musiquinha. Ai... Vai, cabeceio. Tem um hambúrguer, mano. É, tem um hambúrguer. Sai, f***. Isso aqui é falta, juiz. Mas tá 0x0 ainda. Mano, tá 0x0. Isso aqui é melhor que qualquer jogo do Barcelona, mano. Com certeza, cara. Isso que é um clássico de futebol. Ó, cabecei, cabecei. Ó, a bola vai entrar. Nossa, 1x0. Caraca, 1x0 pro amarelo, mano. Ai, f... Os caras tudo peixinho na bola, mano. Que louco. A doideira é que são duas bolas, né, mano? Isso que deixa o negócio doido, velho. Aí, cabe, aí. Ah, não, isso aqui é falta, isso aqui é... Então, não é. Lembra muito Rocket Game, né, mano? É Rocket League, né? Esse game, velho. Ele que vai ficar oi, tá ligado? Aham. Uhum. Cara, a musiquinha deixa o negócio mais louco, velho. É que eu não sei qual personagem é você, eu não sei se eu tô no seu, mano. Eu sou uma galinha, meu número é Fall Guys, Fall Guys 1633. 1633, calma aí. 1642. Aqui, 1633, tô olhando, tô olhando. Empatamos, empatamos! Vai, vai, vai! É, não é possível. Tá ouvindo lá? Eu tô ouvindo, tô ouvindo. Ai, mano. Vocês viraram, velho, vocês viraram. Ai, não, tira, tira, tira! Não! Isso! Nossa, mano! Não, ali... Ter Stegen, cara. Ter Stegen, Manuel Neuer, Alisson, cara. Ali é um verdadeiro goleiro. Nossa, nossa, não, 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 não. Salvou, salvou, Silas. Salvou. Vai, vai, vai. Isso. Ah, jogaram pra lá. Perdeu, perdeu. Aí, ó. Nossa, vai, vai, salva lá, salva lá. Não, nem... Vai agora, vai agora. Agora tem que ser agora. Empata, empata. Ah, mano. Nossa. No finalzinho, cara. Que doideira, mano. Deixa eu ver quem vai ser o campeão. Quero assistir a final. Provavelmente a final vai ser agora, né? Esses dos vermelhos. Vamos lá, vamos ver. Nossa, foi quase. Cara, vocês estavam ganhando. Os caras viraram faltando 10 segundos. Os caras colocaram as duas bolas no gol. Mano. Que loucura. Vamos ver qual vai ser a final aqui. Deixa eu ver. É, olha, round final. Rei da montanha. Ah, esse daqui é louco, mano. Esse daí também é doideira, velho. É só um que chega lá em cima. Deixa eu ver. É só um. Só um, mano. Olha lá a coroinha. Vamos ver. Deixa eu dar uma olhada aqui, aproveitar que eu já perdi. Deixa eu ver aqui as skins. Ó, dinossauro. É, um hambúrguerzinho. Um chapeuzinho, que fofo. O jogador de futebol americano. É, o jogador de futebol americano. Nossa, cara, esse daqui é... Mano, esse daqui é total Silvio Santos, cara. Tem uma brincadeira que é muito parecida com esse daqui. Esse daqui, tadinho, ele bugou. O cara bugou lá atrás? É, o ovo chocadinho. Quem vai ganhar? Rapaz, eu tô apostando no astronauta, viu? É, pode ser, mano. O cara tá lá na frente, né, cara? O astronauta ganhou, o astronauta ganhou, o astronauta ganhou. Ah, vai pegar. É. Eita! Não ganhou, não. Ah, nossa, não ganhou. Ele deixou o vermelho ganhar. Que o cara ganhar. Meu... É, pode ser amigo.